Obrigado, valeu. Ficou muito no Rio, mano, que isso? O cara flechou até de mim, que não pegaram, velho. Fala, galera, mais uma gamezinha, tá um pouquinho horroroso aqui. Queria pegar esse aqui pra começar de bater dor, esse bro, esse é muito broke. Mas papo, tamo de liria. Entramos aqui, demon first blood clean, o cara entrou aqui. Essa lane aqui eu vou só farmar, mano. Se a mina buscar na... Ela morre, é isso, tá ligado? Se ela pegar a fofa, é bom que ela tá de TP, então ela vai morrer e voltar, em vez dela não morrer de barreira. O mono aqui dá lixo, padrão, suporte bom, né, velho? Vamos lá, o PDN é insano, tem que abusar disso, mano. Ai, ai, ai. Ah, eu usei teu campo, né, fodeu. Trolei. Ah, não, esse cara não fez isso, mano. Não. Aí é outluck aqui, outluck, tá? Literalmente, eu sem querer resetei o primeiro campo na minha, nos últimos 20 games aqui, o cara flashou a parede e me deu um quezinho e pegou, tá? Eu não entendi, mano. Que esse cara fez red, blue, se acertei no blue, faz zero sentido, mano. O cara fez red, blue, sabendo que eu acertei blue, faz sentido nenhum, tá ligado? E o true só morri porque eu dei um puto do misclick ali e fez o teu campo. Caralho, velho, que porra é essa, mano? Esse é o cara que joga certinho dali, né? Ele só vai entrar, mano. Ele vai vir aqui sempre dentro, com a certeza. E o cara tá indo mesmo. Ah, velho. Nem eu falo o que aconteceu, mano, de novo. O cara joga muito bem indo dali, mano. E isso é um negócio bom que eles vão mudar no LoL, mano. Que eles já falaram que vão mudar patch que vem. Patch que vem não. Próximo... Como é que fala? Próximo... Season. É. Tipo, não vai ser mais tão punido se resetar o campo, tá ligado? Ele vai resetar só um pouco, não vai resetar full sempre. Então ele acabou de jogar aqui, ó. É. Tirar esse aqui, foda-se. Vai frisar isso aí? Beleza. Dá pra frisar fácil. Tava mais querendo limpar mesmo, puxar outro. Que manda. Mas esse cara não para de tentar lutar, velho. Sendo que ele sabe que eu não ganho desse cara, ele ganha, velho. Por nada. Ah, velho, esse cara destruiu meu jogo, mano. Ele tá 4-0, 20 farm na minha frente, velho. Você que tem impressão, você quer entrar aqui e matar ela no red? Se até ter os barril no red, ela tá vindo lá agora. Pode já tá base ainda ali. Ela tá, beleza. Ela tá aqui já. Corre pra mim? Só correr só. Mas você vai lutar ou não? Não, eu vou fingir que eu tô indo embora, aí eu viro aqui, tá ligado? Eu tenho ults, caralho, a gente tem que lutar isso aqui, mano. Os caras da botinha nem viram, mano. Perderam o Penta aqui ali agora, o Amumu e a Samira, velho. Caralho, Amumu, filho da puta, velho. Sobe aqui, velho. Ah, esses caras jogando LOL também, mano. Os caras só tem dedo, né, pra ganhar lane. Não... Ela vai roubar isso aqui ainda, 100%. Ela vai dar WQ robô, tá ligado? Olha lá. Bate. Ah, ela vai roubar, ela tem burst, tá ligado? Né? Foda-se. Peguei na passiva porque ela é horrorosa, tá ligado? Não tinha como que dar certo, os caras jogam mal no outro time, 100%. Boa, jogou muito, boa. Nice, os caras erraram, nossa, os caras erraram muita coisa. Mano, foda-se. Como foi? Como é maluco? Como foi? Estragaram a play, tá? Você fez bem ali, os caras estragaram a play. Foda-se, valeu a pena demais pra mim isso aqui. Na moral, mano, aquele drag é na hora de ter pego, mano, quando os caras errou esse smite, mano. Tô indo mid. Caralho, mano. Botei. Espera pra acordar. É isso, jogamos muito. Tá ótimo. Exato, a mão pingando pra dar invade, o cara sabe o básico de Liga das Lendas. O cara vai dar invade comigo, ok, mano. Tô de red agora, suave. Ele vai dar hack slash, é isso. Foi. E acertou. Boa, mano. Meu suporte joga LOL, cara. Você não, mata? Não é possível. Ah, velho. É, mano, eu tava sem skill, velho. É um luck, mano. Aí o time foi bad, mas não tinha como ele não ir naquela hora, tá ligado? Era o único gap que ele tinha, essa mira volta da base e eu tando ali também. Eu tinha que comprar a play, mano. Mas real, faltou dano ali, um luck. Acho que eu mato. Ah, virou. Pode jogar muito.
Ah, Lux, eu vou roubar. Eu vou roubar de Lux. Roubou mesmo. Caralho, velho. Sai notificação do cacete, velho. Nossa, velho. Fico possesso quando aparecem as notificações no, na frente do mapa, velho. Notificação do Windows? Dá pra tirar É, isso aí. do nada, velho. Tá cheio item, vou dar B. Só sabia onde eu ficava. O cara viu na ward onde os caras tava, se matou e pediu FF. Né? Tem flash ult, mano. Se eu ver um ângulo em dois aqui. Ah, velho. Fodeu. Infelizmente você morreu muito rápido, eu tentei. Não entendi essa. O mundo tava perdido, mano. Tem que ser sempre com a mulher ali que gira, tá ligado? Ela matou cinco aqui agora. Essa mira gap esse game aqui, 100%. É bonecão. Nossa, gap, na verdade, né, mano? Que é The Carry que faz isso aqui, essa mira, tá ligado? Uhum. Eu perco esse cara aqui ainda, sério mesmo? Acertei um. Eu também tô muito forte agora, mano. O cara tá indo, ele quer ganhar do TK. 0-5 ali, já troca totalidade. Esse não era o game pra fazer totalidade, mano. Se ele faz modernário, o cara só não tem dano matar ele, velho. Sério. O TK, velho. Ele só drena o tank, né? Por isso que ele é um drain tank, né, mano? Essa minha tá muito forte, né? Nossa, ela já tá gigante, velho. Nice. True Samira Gap esse game. Esse é o tipo de boneco que você tá minimamente na frente e você ganha o jogo sozinho, isso que eu acho idiota esse jogo. É que muito forte, velho. Os caras dão lutar e vê a drag e ganhamos, né? O cara se mata 2v1 ali. Vamos foi esse Mira saiu, né? Obviamente. Não, vou fazer o Arauto aqui, papo. Papo. Pior que os caras ganharam aqui, parece, não? Nossa, ele morreu. Que viado, fodeu. Corro muito no rio, mano. Que isso? O cara flechou atrás de mim que não pegaram, velho. Cara, segue não. Tá aí vivo mesmo. O cara nem fez drag, deram chase. Que absurdo, mano. Esse aqui virou clipe, mano. Ele ia correndo pouco. Aqui essa runa fez diferença, tá? Uhum. Agora, ó, deu um smite azul no TK e eu... Ali foi uma play full limit test, com 12 tecnomeia já e fiz o bagulho que parei o drag ali. Se meu time não for lá, não adiantou a play, né, porra? Os caras tão farmando mid, pô. Já tem que jogo, pô. Ai. Não tá no meu jogo essa mira ali, não quer descer lá. Dá menos 3 itens, pô. Já tem E. Não vai descer lá. Não desceu lá. O Gival Red descer aí, então, você mata ele. Ah, você mata. Destrui. Tá muito forte, né? Nossa senhora, que... Ele cheirou o sapo ali. Mano, você tá ligado quando ele te come? Ficou muito forte, mano. Sem motivo nenhum, mano. Não, não acerta nada também, velho. Aí fodeu, velho. Tomamos um cat absurdo da Sivir aqui se matando. Nossa, errei tudo. Nossa, aqui na manhã. Não tinha visto o filho da puta ali, velho. Foda-se. Pegar de um inteiro dali ainda. Vrum, vrum.
Ah, no fim dos tempos não foi tão ruim, tá suave. Eu tô muito forte, você tá entendendo, mano. Eu virei a máquina de farmar aqui agora, velho. Tô com tipo 3 itens, porque eu estou aqui o minha joia. O ok, quê? Ok. Tô chegando, Dark Arrow destacado. Eu fiquei muito bem ali, velho. Mas deu bom. E agora os caras tão full ouro, tem que sair. Era pra mim ter matado os 15 ó, ali, minha ult mano. Em 5 aqui, minha ult em 5 aqui, pô. Ah, tomei aqui tudo, mano. Ah, você cobrou. Poxa. Baron? Toque seu TP. O quê? Ah. Toque seu TP! O quê? Não, não, esse cara é o melhor time do mundo, pô. Toque seu TP, mano. Honrado, pô. Que isso, foi muito alto. Sai da tela. Vira nela, pô. Ela rouba fácil aqui, mano. Posso dar meu smite. Nossa senhora. Nossa, meu cu. Eu posso morrer pra ela. Ah, caralho, velho. Não, ela matou muito rápido. Perdi stack tudo. Não, fodeu. A Sivir tá muito forte também, velho. Como é que a Sivir ficou tão forte do nada? Caralho, agora que eu vi, a Sivir tá muito melhor que essa mira, mano. Que jeito, velho. Os caras estão potando, né, mano? Cadê o 8 touchdown pra ela, né, mano? Joga pra mim, mano. Tá, tá script, tá? Vai, morro. Pega. Acabei de ver aqui, ó, viu? Ah, velho. Nossa, a minha tá script, tá? Você viu, mas a minha tá script, 100%. Não vi. Mano, ela tava ultando, andando pra frente, veio um bind da Lucas de fora de visão. Ela deu clean tão rápido que ela não parou de andar, nem por um segundo. Já tá escrito, não tem como, eu vou ver no replay, mas não tem como, tá ligado? Não é possível que esse cara jogou bem desse tanto e tá entrando que nem um bronze, mano. Nenhum cara que tem zero macro faz um bagulho desse, não é possível que você existe, mano. É essa porra. Tá tancando a top C, atrox fedido. Nossa, esse cara, velho. Porra, mano. Tipo, dane, mano. Ah, olha, esses caras estão comprando luta, velho. Que isso, cara? Deu pra levar uma, dá pra sair? Esse ah, é, esse Momo é desesperado, velho. Mano. A gente pegou a free kill mais fria ali, mano. Não tem cara, só sair. Os caras estão voltando até agora. Foda isso. Um cara se mata, vai o 5, mano. Você tentou consertar a play do cara ainda, mas por que, que esses caras voltaram, velho? Você vai fazer zonas? Mano, mano, não queria não, velho, porque, tipo, só tem um AD lá, tá ligado? Fazer zona só pelo ativo, eu acho meio troll, velho. O tanto que é eu tô que de... O play mais forte dela é dar o flash Q, ult, zonas. Não, não, esse aí é o start, né, mano? Mas no caso aqui, velho, pra mim o start é o Momo nesse game e o Atrox, tá ligado? Eu tô jogando pra dar dano mesmo. Vou pegar, tipo, 600 de AP agora. Mano, eu quero entrar aqui, os caras não vêm, não tem mais ping, velho. Que inferno, velho. Os caras não só tem macro nenhum, velho. Os caras não vêm, mano. Vou descer. É só ir, velho. Aí ganha sempre, mano. Morreu 11 vezes, cara. Ah, velho. Vamos que se a Sivir voltou pro jogo, velho. Ah, Samira foi sozinha. Joga muito, pô. Fazendo. Joga muito, pô. Playmaker Samira ali. O cara conseguiu ganhar o jogo e entregar ele em 3 segundos. Ah, velho, vai tomar no cu, velho. Ruim? Tô muito forte. Você conseguiu ganhar tempo aí? Ah, foda-se, o cara me deu flash double auto-attack ali, mano. Porque por algum motivo, a Civic perdeu a lane e tá com 20 kills, mano. Não consigo entender esse cara real, mano. Não consigo, mano. Como que esse cara ganhou sozinho e perdeu sozinho o game, velho? Até esse cara aqui, velho, tá sozinho, mano. Como esse cara não morre, que é absurdo, tá?
sai. O cara não saiu a tempo, né, mano? Felizmente. Olha lá, já estão indo já, mano. Tem visão. 4x4. Invadindo. Aqui o cara passou, tio. Tá aqui dentro, não pode fazer check, tem que ser o Mumu, velho. O cara já virou no head, esqueceu que tem anedali aqui, esqueceu que tem anedali aqui. Não é possível, cara, esqueceu que tem anedali aqui, mano. Não, velho, não é possível um bagulho desse, cara. É que pariu essa Samira, velho. O cara tem short memory loss ali, velho. Ah, velho. O cara é troll muito ruim, velho. Foda que essa gente countera muito também. E eu também, né, velho? Ah, boa. É isso que a gente precisava, um clutch teu aí, mano. Já tá bom demais já pra sair, mano. Eu busco sangue aqui, fácil. Não, já tá absurdo aqui, já vai brotar, sei lá, mano. Um dos dois, ou o Vel'Koz vai dar um flash, alguma coisa, não sei. Você vai tomar. Vai tomar e castei um tiro. Já matou a Decker, tá bom demais, mano. Você já segurou o game mais 2 minutos, isso aí que você fez agora. Você fez daí mais 2 vezes, né? Pegar a alma ali. Foda que eles tão com 3 desse dragão roubado, né, velho? Que nunca mais eu consegui fazer uma teamfight no Drex, né? Sempre tava morto, sempre. O cara nunca mais coviu outra Dragon assim, velho. Eu acho que o jeito mais fácil de ganhar esse game é fazer play nesse TK, que ele é meio estranho, mano. Ele morre muito fácil, isso aí tá sempre muito avançado, só que ele demora pra morrer, velho. Samira morreu. Ah, velho, esse cara... E tinha Clutch Cleanse, mano. O cara não quer jogar o jogo, velho. É eu e você, mano. Eu vou, sei lá, matar esse cara aqui agora. Morreu. Acho que eu tô terminando ele, spam. É, morre. Sim. Eu falo que a troca já foi de base ali, mano. Eu tomo 2 hits da Silver, eu morro, mano. A Mu tem que virar nela, velho. Alguém me salva. Não posso morrer, velho. O Mu salvou. É isso. Vamos ver se essa mira faz qualquer coisa agora, né, velho. Esse item tem BT, mano. Isso dificulta muito, velho. Agora que fechei a build, que eu vou vender esse bagulho e comprar uma zone, né? 100%. Acho que tem pra abrir esse aqui, velho. Tem um team 10, mano. Eles não tem smite, mano. Só precisa chegar lá. Não chego lá. Nice. Perdemos o drag, mas falta que esse cara pegou a alma, velho. Fodeu. Faz esse drag, será? Morto. Nossa, eu tomei uma trap dando dali, quase morri aqui, mano. Calma aí, velho. Tá topo, eu acho. Jungle roubado. Mano, esse pá que era GG, tá? Será que era, mano? Esse pá era. Será que ainda não é? 30 segundos, dá pra ir lá pegar uma torre, pelo menos? Os caras foram atrás da dali, né? Bom, tô indo, ó. Ah, o cara me jambrou aqui, velho. Boa. Mano, o Kyozinho destruiu ele. Tá fogo, a pele morreu, pô. Trueira já esse cara viesse agora, porque eu matei o TK já. Você mata mais um, hein? Na moral, Bana, é a hora de você fazer o Barry, mano. Mata 3 aí, cara, eu confio. Você é bom, você consegue. Vou só ficar aqui esperando minha ult, 10 segundos, mano. Ô, oh, caralho, velho. Cara, é muito chato, velho, pô, o suporte, velho. Tô muito rápido, velho. Que isso, mano? Ô! Oh! Ah, ela deu E, mano. O cara joga muito, velho. O cara deu E, mano. Só que tem essa alma. Dificultou muito agora se dar um shot nos caras. Essa alma roubada, velho. Agora tem as Lanias. Ah, papo que eu tô com. Deixa eu ver, 30. Mano, na moral, o boost speed dessa Lilian Nova, né? Late game é absurdo, tá? Ele tá fazendo zero sentido, mano. Tô com 700 de move speed perma. Venha, troca, não vai rolar se splitar. Você não splita ninguém, mano. Tô 2-12, velho. Isso, o cara tá vindo. Boa.
Os caras errou a moita, velho. Aí não, Momo. Aí você não bate no bagulho, deixa o papai bater, velho. Aqui, velho. Você tem as skills aí, tio. Verdinho fedido. Foda-se. Não deu nada. Acertar qualquer um aqui é útil, mano. Engage. Deixa eu tirar a hora de estar aqui, né, mano? Acertei alguém? Acertei. Matar se vir, mano. Ai! Ah, velho, vai se vir, cara. Os caras não querem se vir, mano. E ela me dá IK, velho. Foda-se. Eu tenho 800 de move speed, esse cara tá me caetando, pô, isso não existe. É o ganhar direto, eu acho, pai. Esse game que foi triste demais, né? É isso, né, mano? Next game aí. É, vamos ver no que dá, né, mano? Pelo menos deu jogo, né? GG o play aí pros caras, tira uma Samira, trolou pro caralho ali. Já tá valendo, né, mano? É isso aí. Todos os links estão na descrição aí, Twitch, etc. O cara carregou só, né? GG.